E aí, tudo bem com você? Nesse vídeo eu vou te ensinar a tocar a música Meu Prazer, mais conhecida como Em Espírito e em Verdade. E vai ser muito legal porque eu vou compartilhar vários acordes, vários shapes bem legais para você deixar a sua tocada mais bonita. Então, se você toca guitarra ou violão, também vai ser uma ótima aula para você melhorar aí, para você evoluir na música. Bora lá? Bom, eu escolhi o tom de Sol maior pra gente aqui, né? Pra gente poder aproveitar as cordas soltas da guitarra e do violão, né? Então, a gente vai começar, vai usar alguns acordes. Onde a corda solta, o Sol, o Mi também, vão ser peças fundamentais para a gente. Então, começando a música aqui, né? Em Espírito, em Verdade. Esse primeiro Sol, né? Aqui já é um clichêzinho que eu uso. Às vezes eu não toco ele assim quadradão, né? Eu toco ele aqui, ó. Só com essas, eu aperto só essas duas notas. E aí, quando eu quero enfeitar ou embelezar, eu toco com a nona aqui. Muito bacana, né? Outra possibilidade pro sol é isso aqui, né? Né? Ou isso aqui com o dedo aqui, para você brincar. E geralmente eu venho aqui. Gosto desse Ré com baixo Fá sustenido, uso sempre. Que pode ser substituído por esse aqui também. Vamos supor que você está tocando dois instrumentos de corda, duas guitarras, dois violões. Um pode fazer aqui em verdade, o outro pode fazer aqui ou aqui, né? Te adoramos. Agora vem um acorde que eu sou apaixonado, é esse Dó com baixo de Mi. Te adoramos. Você pode tocar com o baixo aqui. Ou pode tocar com baixo aqui mesmo, né? Ó, aqui, ó, bordão. Olha esse acorde que bonito. Descemos aqui no baixo. Ficou um Dó menor. Te adoramos, né? Então, ó, Espírito, verdade, te Agora, se você estiver tocando com banda, né, na tua igreja, é legal você tocar, evitar tocar muito bordão, né? E tocar com notas mais agudas. Então você pode. Em Espírito, em verdade, te adoramos. Dó menor, te adoramos. É bom saber das duas formas, né? Porque às vezes, dependendo da situação da tocada, você está tocando aí num culto familiar, por exemplo, e aí você precisa tocar o bordão, né? Te adoramos, te adoramos, né? Mas é importante você ter essa noção, que quando você toca com banda, você precisa tocar numa parte mais aqui, dependendo da situação, mais aguda aqui, nas regiões mais agudas. Tá? Então essa é a primeira opção. Em Espírito, em verdade, te adoramos. A gente pode colocar um Dó menor também com baixo em Sol. Em Espírito, em verdade, te adoramos, te adoramos. Olha que legal, olha que sacada isso aqui, ó. Vou manter o baixo no Sol e eu vou mudando só as notas aqui, ó. Então, ó. Em Espírito, Sol normal, que eu ensinei vocês. Depois o Ré aqui, ó, tríade de Ré. Então, isso aqui na verdade é um Ré com baixo de Sol. E, ó, de novo, Espírito, esse em verdade te adoramos. Mantém o baixo, ó, Dó com Sol, Dó menor, 6, te adoramos. E aí vamos pro Rei do 6. Aqui a gente pode fazer uma preparação, né? 2, 5, 1, sempre, ó. Esse Mi menor que bonito, né? Mi menor com sétima e nona. E tem a décima primeira aqui. Sétima e nona e décima primeira. Então, ó, voltando aqui, ó. Preparação 2-5-1. Ó, esses
si alterado com nona bemol é muito bonito também. A gente pode enfeitar mais, embelezar esse 2-5-1. Usando os diminutos, né? Rei dos reis. E a gente tem essa parte onde a gente vai trabalhar uma cadência que vai descendo, né? Uma melodia. Rei dos reis. Esse acorde aqui é muito bonito. É um Mi menor com sétima maior. E aí, ó, até cair pro Lá. Então, ó, Mi menor. Estamos subindo a melodia aqui, né? Aqui é o Mi menor, ó. E aí, décima terceira. Te entregamos. Jesus. Nosso. 2-5-1 de novo. Rei dos reis, Senhor, te entregamos nosso viver. De novo essa passagem, que é bem tradicional, né? Bem tradicional, né? Nosso viver. Ó, Lá, Si, Dó. Outra possibilidade para essa parte aqui seria isso aqui, né? Rei dos reis, vou descendo aqui, né? E Senhor, né? Ó. E Senhor. É o Mi menor, só que a gente vai descendo da tônica, depois sétima maior, sétima menor, sexta. Entregamos nosso viver. Essa parte também pode ser feita aqui. Rei dos reis e Senhor. Se você estiver tocando com banda, essa parte pode ser feita aqui também. Rei dos reis e Senhor. De novo, Rei dos Reis, Senhor, te entregando nosso viver. Massa, né? Agora vem a parte do refrão, que é uma parte onde a gente consegue colocar alguns acordes com cordas soltas. E o primeiro acorde é esse Dó, pra te adorar. Olha que bonito. Olha esse Ré. Eu nasci, ó Rei Jesus. E aí, meu prazer é te louvar. Esse Si. Prazer é estar nos lados do Senhor. Meu Si alterado. Pode colocar monumentado. Então nesse refrão você pode explorar esses acordes, né? Se você estivesse tocando, se você estiver tocando com banda, você pode tocar aqui, né? Pra te adorar. Oh, o Lá menor aqui. O Ré aqui. Porque eu nasci. Percebe que a gente vai usando essa parte daqui, essa região aqui da escala. É, esse refrão também a gente pode fazer diferente. Pra te adorar, oh, olha que legal. A gente vai descendo, né? Pra te adorar, oh, de novo, foi que eu nasci. Olha, aqui a gente pode colocar esse sus no lugar desse menor.
Isso aqui, né? Meu prazer bom, espero que você tenha gostado desse vídeo. Se inscreve no meu canal, deixa um comentário, uma sugestão pra mim sobre qual música você gostaria de aprender aqui no meu canal. E até o próximo vídeo.